E mais uma parte da nossa análise do Sobrevivendo ao Horror de Ordem Paranormal RPG. Estamos falando das novas trilhas de combatente e hoje é o dia do caçador. Eu gosto bastante da inserção dessa trilha, desse arquétipo do caçador para os combatentes em Ordem Paranormal RPG. Diferente do agente secreto que realmente estipula o que você é, o caçador, para essas coisas de terror, Dex baixo, ele traz uma gama maior. Você pode criar muito mais coisa que não está inserido direto pelo arquétipo. Ele podia ser um caçador ali numa vila, numa fazenda. Ele podia, inclusive, sei lá, ser um fazendeiro que acaba caçando coisas, caça raposa que pega as ovelhas, enfim. Pode ser alguém mais urbano da teoria da conspiração que realmente tá em busca de achar criaturas, enfim. O arquétipo não define bem o background, isso é legal também. Da forma que o outro que define também é legal. Mas é diferente e você pode usar dessa forma como você quiser. Eu acho interessante também, porque para quem vem do D&D, agora insere o conceito do Ranger, né? Da presa, do inimigo favorito. Isso é legal. Mas eu acho que as habilidades dele acabaram ficando meio soltas. Meio tipo, ah, a gente precisa dessas habilidades, tem a ver com arquétipo, mas elas conversam pouco entre si e eu acho que elas são fracas. E tudo bem, não é para combar e tal, mas se tiver alguém usando classes do livro básico, você vai ficar muito para trás. Se alguém tiver com um infiltrador, ele vai fazer de formas diferentes, mas melhor do que você de qualquer jeito, mesmo que a outra pessoa não fique combando. O primeiro poder da trilha te dá uma perícia, isso é sempre legal. Se você já tiver comprado a perícia, você ganha mais dois. Mas você não vai ter comprado a perícia para o caçador, porque você já é obrigado a comprar outras perícias. Então você não vai ter esse mais dois, muito provavelmente. Porque você pode usar ocultismo também nessa habilidade ainda para rolar percepção e investigação em relação às criaturas. O que significa que você precisa ter o ocultismo. E como você é um combatente, você tem pouca perícia, você já gastou com o ocultismo. Então você provavelmente não vai ter gastado com sobrevivência. Isso de poder usar uma perícia para outras é uma habilidade sempre muito boa, sempre muito forte, ela é sempre muito útil, porque você consegue focar ali os seus recursos em algo só para fazer várias coisas. Eu lembro muito do narrando Star Wars Saga, que o Jedi consegue fazer isso com a força e vai ficando muito forte. Então a primeira habilidade não é ruim, ela é coerente com o lúdico do personagem, eu gosto. Mas saber que você não vai ter esse mais dois de sobrevivência, você vai só ganhar o treinamento. A segunda habilidade, estudar fraquezas, eu tenho sentimentos ambíguos sobre ela. Ela te dá poderes narrativos de você receber informação do narrador e ela também te dá bônus matemáticos. E isso eu sempre acho legal quando equilibra as duas coisas. E ela também aproveita ação de cena de interlúdio, que é legal também para o personagem ter o que fazer nesses momentos. A parte narrativa, eu vou dar uma sugestão aqui, um toque para os narradores, porque eu vejo muito narrador colocando as pistas e várias vezes não encontrar essas pistas, essas informações, não coloca a história para frente. É necessário encontrar essas pistas. E aí o grupo jogando, independente de se tem caçador ou não, tem que encontrar a pista. Então o caçador se torna meio inútil, porque se ele tá iam encontrar a pista de qualquer jeito, porque se não encontrar a história não vai para frente, por que que eu vou ter um poder para encontrar a pista? Então o narrador sempre tem que pensar, quando tiver um caçador, que pistas ele pode dar que não seriam necessárias para a história ir para frente, mas que ainda são úteis. Para também não parecer que o personagem está conseguindo pista inútil. A vantagem é que, mesmo se você acabar, essa pista a gente descobriria de qualquer jeito, o personagem vai ganhar um bônus com ela, um bônus de mais um em todas as perícias. Então isso dá uma equilibrada e facilita a vida do narrador. Até a página 2, porque para cada pista encontrada, o personagem pode ganhar mais um. Eu, por exemplo, sou um narrador que em jogos de investigação coloco muita evidência. Eu não gosto de colocar uma por cena. Inclusive, eu tenho um vídeo no YouTube falando sobre as cenas, eu coloco no mínimo 3, 4 pistas, no mínimo, por cena. E se elas forem relacionadas à criatura, o personagem pode ficar com um bônus de mais 4, mais 5. É um poder que. Então eu também tenho que parar de colocar pista, porque senão. E isso, não sei, não achei tão legal necessariamente. Assim, me força a colocar menos pista por causa desses bônus, mas também me força a colocar mais pista para não ficar inútil o caçador, porque senão os outros personagens encontrariam essas pistas. E aí, como é que eu faço? Então,
Dá um trabalho a mais, bem maior para o narrador, fazer esse equilíbrio narrativo e bônus. E eu achei o texto confuso porque fala que você precisa gastar a cena de interlúdio estudando as fraquezas. E você precisa de no mínimo uma pista, mas para cada pista você ganha mais um e uma informação. Por ação de cena de interlúdio, eu posso investigar só uma pista, posso já analisar todas as pistas porque são as fraquezas que eu estou vendo. Não está claro isso. Fica muito interpretativo. Porque se for só uma pista por cena de interlúdio, beleza, eu peguei um monte de pista, e aí a cada cena eu vou aumentando meu bônus. Isso pode ser até legal narrativamente, de desenvolvendo a habilidade do personagem contra aquilo que ele está caçando. A terceira habilidade, Atacar das Sombras, ela vem agora colocando uma função de furtividade para o personagem, e usando as cenas de furtividade, habilidades das cenas de furtividade. Só que para mim ela é muito fraca por um poder Nex 65. E se eu queria fazer um personagem de furtividade, só agora ele vai ter alguma coisa útil em relação a isso. Era mais fácil eu ter feito um infiltrador. E isso já entra mais uma perícia que o personagem precisa ter. A gente já tinha o ocultismo, ganhou a sobrevivência, mas precisa ter a furtividade. Tudo bem que o caçador ele usa principalmente agilidade e inteligência. Então ele vai ter talvez até um pouco mais de perícias iniciais do que com outro tipo de combatente. E pensando que a agilidade é um dos principais atributos, ele já pode estar com a agilidade em 5 nesse momento. Então a primeira coisa que ele faz, que é não ter a penalidade de um dado quando você se move furtivamente, é inútil. Porque se você tem 5 dados, você não tem a penalidade de um, você está não ganhando uma penalidade de menos 0,6. Porra, para Nex 65 é uma penalidade inútil, que você tipo, não precisa tirar essa penalidade. A outra redução de penalidade é quando você ataca furtivo. Antes você tomaria menos 3 dados e agora você toma só menos 1 dado. Considerando que o seu atributo está em 5, tomar menos 3 dados você tomaria uma penalidade estatística de menos 4,37. Tomando só um dado de penalidade, a sua penalidade vai estatisticamente para 0,62. Ou seja, a penalidade foi diminuída em 3,75. É bom. É bom, mas tem habilidades que te dão mais 5, ou evita uma penalidade de menos 5, enfim. Não achei forte o suficiente para Nex 65, essas duas reduções de penalidade. Considerando que você só começa a fazer alguma coisa furtivo decente com algum poder sem ser a própria perícia agora. E no próximo Nex você já tá com mais 15 na perícia, então você não tá reduzindo tanto assim. E tem a questão de inserir a cena de furtividade, que você começa com menos 1 de visibilidade. Que é legal, é bom ter, mas ainda assim é pouco. Então eu achei ela meio. Ela podia estar em qualquer outro lugar ali. Tipo, assim como as outras. Tipo, a ordem dos Nex que você ganha não faz muita diferença. Tipo, elas são todas fracas. E aí a de Nex 99, pra mim, é bem problemática. Para começar, você ganha mais um dado. Considerando que você já tá com 5 no atributo, mais um dado vai te dar estatisticamente mais 0,31 de bônus. Pra quê? Aumentar a margem do crítico com 6 dados? Pra quê? Aumentar o multiplicador é legal, mas só isso? E o texto tem problema de palavra-chave. Ele diz o seguinte: quando usa estudar fraquezas contra uma criatura paranormal ou um cultista, você pode transformar o tipo de ser em sua presa. O que que é tipo do ser? Criatura paranormal é um tipo e cultista é outro? Então, se eu estudar uma criatura paranormal, eu tenho todos esses bônus para todas as criaturas paranormais, e se eu estudar cultista para todos os cultistas? Acho que não. Fui lá no livro básico procurar o que é tipo de tipo, o que é tipo de coisa para ser sua presa. O livro básico tem muita entrada de tipo de dano, tipo de ação, mas não tem nenhum texto falando o que é tipo de coisa, falando especificamente. Tem hora que fala a diferença de ser e criatura, mas não fala tipo, qual é o tipo de criatura, por exemplo. A gente pode entender pelo texto, mas não está claro que tipo de criatura é o elemento. Na página 181, porém, fala: embora criaturas do mesmo tipo possam compartilhar um mesmo enigma do meio. Então não está falando de elemento, está falando do nomezinho da criatura, da espécie. Já na página 284, em Ameaças da Realidade, fala: essa seção apresenta fichas para ameaças desse tipo. Ou seja, Ameaças da Realidade é um tipo. Então, se eu analisar um cultista, eu consigo o tipo de Ameaças da Realidade e posso usar o bônus contra um cachorro? Ah, bom senso, gente, mas não tá escrito. Então, o caçador, eu acho que ele vem com uma proposta muito legal, muito potencial, mas ele ficou meio perdido, meio sem cuidado ali. Gostaria de mais atenção para ele, porque ele é muito, o conceito é muito legal e poderia funcionar muito bem.